São quase impossível. Pode me acusar de nada. Não, mas eu posso te bater. Mãe! Mãe! Essa menina tá descontrolada! Mãe! Porquinho! Eu odeio essa família! Volta aqui! Quieto, eu vou botar você de castigo. Vamos lá, gente! Cadê a mochila? Que foi? Tá na moda. Pode trocar de roupa. Coloca uma calça jeans. E cospe esse chiclete. E aí, que cor você vai querer usar hoje? Vermelho, azul, roxo. Rosa, mãe, rosa. Fair, hein? Vai implicar com jeans também? Esse aí não é do seu tamanho. Vambora, gente. A gente vai se atrasar. Pega. Você também. Ah? Vem, amor. Pega o casaco. Rose, sou eu que falo. Não, sai daí! Sem briga. Ai. Deixa comigo. Oi. Oi. Nosso jantar ainda tá de pé? Claro que sim. Olha a plateia. Ai, dá até vontade de vomitar. Esse cara é muito mané. Eu gosto do Bob. Ele é legal, tá? Ele é só um importador de canetas. Ele faz a mesma coisa todo dia. Pra mim, ele é um robô. É porque ele é um robô de verdade. Um ciborgue que veio lá do futuro pra destruir os humanos. E quer começar pela gente. É, 3 meses. Feliz aniversário de namoro. O que foi? Eu tenho que contar sobre o meu trabalho. Talvez fique chocada. Mas acho que chegou a hora de você saber de tudo a meu respeito. Não precisa, Bob. O quê? Eu sou muito feliz quando eu tô com você. Eu só rio assim quando eu tô com você. Se eu não tivesse ninguém, a gente teria um futuro, com certeza. Mas eu tenho os meus filhos. Mas e daí? Minha prioridade são os meus filhos e... Como é que eu vou te explicar isso? Eles me odeiam. É, isso. Eu posso fazer eles gostarem de mim. Não, tá vendo? Esse tipo de coisa não dá pra forçar. Não dá certo com criança. Meus filhos passaram por muita coisa e... A gente devia esperar um pouco até eles se acostumarem com você. Sua felicidade não conta? Com licença. Me desculpe, eu tenho que ir. É uma emergência de trabalho. Acabou a tinta? É pior do que isso. Me desculpe mesmo. Amanhã eu explico tudo pra você. Tá bom. Até amanhã. Tchau.
Por que demorou tanto para chegar? Foram 6 minutos. Parou para o café? Não, parei para um chá. Chá é bom para o estresse. Você está estressado? Quase isso. Podark e 2 russos acabaram de entrar na refinaria. Então eu tinha razão. Ele está tramando alguma coisa. Ou só está querendo encher o tanque do carro de graça. A gasolina está cara. Não, esse cara é tão mal que seria capaz de vender o carro e beber a gasolina. Você sabe tudo sobre o Podark. O que acha que ele vai fazer? Se a missão dele fosse sabotar as reservas de petróleo do mundo, por que ele se incomodaria com uma refinaria insignificante assim? Vou fazer você perguntar isso para ele pessoalmente. Como é que você vai conseguir entrar aí? Com uma asa delta? Eu já encomendei. Espero o meu sinal. Yuri. Ok. C4. Quando terminarmos, quero que mande essa refinaria pelos ares. Vamos logo. Não temos o dia todo. Nosso tempo está se esgotando. Bob 006. Eu adoraria conversar, mas eu tenho que ir. Foi divertido. Excelente exercício aeróbico. Devíamos fazer isso mais vezes. Vá mandando, Paul Dark, vá mandando. Estamos descendo com suspeito. Estamos conduzindo ele. Você viu só a cara do Paul Dark? Obrigado. Excelente trabalho, Bob. Você é incrível. Pena que você vá embora. É o melhor agente que eu já tive. Aí, não tá me vendo aqui não, cara? Eu posso pedir para o seu governo emprestar você por mais um tempinho. Não, essa foi a minha última missão. É. Eu estou me aposentando. Não vai me dizer que é por causa da Dilha. Eu quero uma vida normal. Eu quero me casar. Tá maluco, cara? Não casa, não. Daqui a 5 anos, essa mulher vai odiar você e ainda vai tomar a sua casa. Fica com o relógio. É uma lembrança com os cumprimentos da CIA. Essa Dilha é aquela vizinha que te dava cobertura? É, os dois. Estão tendo um caso. Eu não trocaria essa vida por mulher nenhuma. Nós somos espiões. Todo garotinho quer ser espião. Isso é que é vida. Passar horas juntos numa salinha apertada como essa. Comer marmita fria na van quando a gente está de serviço levando tiro toda hora. Fazer xixi na garrafinha num carro em movimento.
Tá fazendo a coisa certa. O único problema é que os filhos dela me odeiam. Ah. Você é o cara. Vai fazer falta. Boa sorte com as crianças. Eu já derrubei ditadores. As três crianças pra mim vão ser moleza. Vem, Ringo, deixa o gatinho. Deixa o gatinho. Deixa o gatinho. Vem, deixa o gatinho. Vem, Ringo. Oi, crianças. Desculpe ter arruinado nossa noite. Ah, imagina. É seu trabalho. Não, eu fui grosseiro. Eu prometo que isso nunca mais vai acontecer. Mãe, o Ringo! Oh, nós tentamos de tudo, amor. Quando ele quiser, ele vai descer. Quer ver o que eu estou fazendo? Claro. Ringo, Ringo, desce aqui. Não está tão frio assim. Por favor, por favor, Ringo. Prontinho. O que você achou? Bom, ótimo. Eu ainda não terminei. Infelizmente, não deu para trabalhar nele hoje. O gato estava no telhado, a parabólica quebrou de novo e eu fiquei 2 horas no telefone para marcar com o cara para vir aqui e eu não consigo parar de pensar em ontem à noite. A gente tá numa boa? Eu entendo. Se um homem se casar com você, ele tem que se casar com vocês quatro. Não se esquece do porco, do gato e da tartaruga. Mas vem cá. Você gostou mesmo? Isso me dá medo. Às vezes eu acho que encontrei o último homem sincero do mundo. Eu trouxe biscoito para vocês. Já sei que lá vem bomba. Vem cá, você vai casar com o Bob? O quê? Não é bem assim. Fala sério, Jillian. Você é muita areia pro caminhãozinho dele. O que ela tá querendo dizer é que ele é um chato, ele é um nerd. Ele é um homem muito bom e trata a mãe de vocês super bem. Ele importa canetas. Ele é um ciborgue. Vocês não conhecem ele como eu conheço. Ele já viajou pelo mundo inteiro e adora meus quadros. Ele gosta de falar sobre história, arte, política. Uhum. É exatamente por isso que a gente acha ele um chato. O que vocês chamam de chato? Eu chamo de confiável. Pelo menos uma vez eu queria um homem que fosse trabalhar todo dia na mesma hora e que voltasse para casa toda noite. Um homem que não traísse, que não mentisse, que não largasse a família na primeira vez que uma... A minha felicidade também conta. Odeio quando ela faz chantagem emocional. Vamos tocar o terror com o Bob. O que é que houve agora? Interceptaram o comboio que estava levando Paul Dark na saída da cidade. Não diga que ele conseguiu escapar. Ele sumiu mais rápido do que doce em festa de criança. Foi tudo armado, sabiam a hora em que o comboio ia passar. Está dizendo que é obra de um agente duplo? Não estou dizendo nada, mas o cara escapou. Seja bem-vindo. Tatiana, você não tem noção de como é aquilo lá. A opressão da escuridão, a tortura dos dias vazios se arrastando por anos. A prisão é o inferno. Você só ficou preso por 4 horas. Chega desse sentimentalismo.
Eu preciso de outra dose da fórmula o mais rápido possível. Faremos um novo teste em 2 dias. Eu preciso trocar de roupa. Eu quero trajes mais modernos. E alguma coisa para comer que não venha com um brinde infantil. Tá. Filha, vem com a gente fazer as carinhas de abóbora lá embaixo. Ah, que legal. Tá me chamando só porque eu não tenho vida social. Eu te contei que a gente vai torrar as sementes de abóbora. Que isso? Eu quero você com a família. E eu quero ficar na minha. Não fala assim comigo. Eu falo com você do jeito que eu quiser, tá legal? Farron, eu tô mandando você descer. Eu não vou descer de jeito nenhum. Se manda daqui. Farron, você está na minha casa e você vai me obedecer. Sai daqui, Dee. Desce agora. Eu já disse pra você sair daqui agora. Quero te ver lá embaixo em 5 minutos. Eu odeio essa casa. Eu odeio essa família. Sai logo daqui. Ok, concluído. Meu espinafre. Não, ela não tá escutando. Eu tô no telhado. É o único lugar onde eu tenho um pouco de paz nessa casa de maluco. Eu não posso deixar a Dillian casar com esse cara. Não, nada a ver. Ele parece um robô, é todo esquisito. Imagina quando meu pai voltar pra casa. Ele não vai me deixar aqui sozinho, ele vai voltar. Mas se ela estiver casada, como é que vai ser? Ah, sei lá. Mãe, o Ian tá deixando o Jethro comer bacon. Que maldade com o bichinho. Por que maldade? Oi, pois não? Oi. Como é que tá indo com as crianças? Vou levar a Dillian e as crianças para fazer um piquenique. Vou obrigar essas crianças a gostarem de mim. Obrigar? Tô achando mais fácil você tentar fazer um elefante voar. Adivinha só. Poldar conseguiu escapar. Não é mais problema meu. É, eu sei. Mas descobrimos um arquivo. Parece que é a página inicial de um site da internet. A gente não conseguiu abrir. Eu pensei que de repente você podia dar uma olhadinha. Se você conseguir abrir, beleza. Se não, não tem problema também. Tá, vou quebrar seu galho. Manda pro meu computador pessoal. Eu já mandei. Ah, e por falar nisso, Glaze tá achando que tem um agente duplo infiltrado na CIA. Ele suspeita de mim? Não. O Glaze confia mais em você do que em qualquer outro. Eu também confio cegamente nele. Olha só, divirta-se no seu piquenique e me dá um retorno quando examinar aquele arquivo. Valeu. Senha criptografada. Vamos descobrir seu segredo. Já é meio-dia? Não, eu tenho mais notícias. Meu pai foi hospitalizado. Ah, coitado. É, ele joga softball e escorregou na terceira base. Agora estão operando o quadril dele. Isso é horrível. Eu vou ter que deixar as crianças e pegar um avião para Denver para cuidar dele. Isso é ótimo.
Como assim, Bob? Deixa eu cuidar das crianças. Essa é uma boa oportunidade para a gente se conhecer. Não, Bob, não dá. Você, eles... Não sei, não. A minha tia está vindo de San Antonio. Ela é muito boa com crianças. Ela foi do exército. Jillian, pode ser a oportunidade perfeita. Acha mesmo que você consegue aguentar a pressão? Uhum. Tem que levar para a escola, tem o dever de casa e depois tem o Halloween. Tem que arranjar fantasia para eles, terminar de decorar a casa. Não tem problema. Halloween é comigo mesmo. Calma, não se preocupa. Vão estar em total segurança comigo. Não é com eles que eu estou preocupada. Você tá de brincadeira, né? A gente não tem outra escolha. Reformatório, colégio interno. Tchau. Eu vou lá. Eu amo vocês. Beijinho, filha. Vou sentir saudade. É, então por que você vai abandonar a gente? Você vai sobreviver. Mamãe vai trazer presentes da lojinha do hospital. Tchau. Tchau, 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 meus amores. Tchau, tchau. Volta logo. Tchau. E aí? Isso não é o maior barato? Então, eu só vou pegar umas coisinhas e a gente vai pra casa de vocês. Falou? Eu sabia! Ele que corta o próprio cabelo. Os DVDs dele não revelam nada. Só tem filme de ação e comédia pra família. Não tem ficção científica e nenhum filme adulto aqui. Ih, o computador dele. Vamos dar uma olhada. Boa ideia. Vê se acha algum podre dele aí. Ai, meu Deus. Ele só tem roupa brega. Eu me esqueci, Colton. Vou dar uma olhada no arquivo. Ah, me esclarece uma dúvida. O que é Halloween? Oba! Farron, sabe o que é isso aqui? Ih, tá animadinho demais. Já até sei, um dicionário Klingon. Eu descobri que esse cara é um nerd de altíssimo nível. Estocolmo GBH, Grievous Bodily Harm, ao vivo em Estocolmo. É o show mais difícil de conseguir cópia pirata. Tá, e pra que ele tem isso? Sei lá, só sei que vou fazer uma cópia pra mim. Isso vai me ajudar a ter um monte de amigo na escola. Essa é a roupa que você trouxe pra mim? Você pediu uma roupa moderna? Eu tô parecendo um pivete da Bielorrússia. Mande alguém me trazer roupas elegantes. Qual foi o problema que você encontrou? Eu me loguei para baixar a fórmula e descobri que o site está sendo acessado por mais alguém. Se os Estados Unidos ou a China conseguirem a fórmula, vão poder desenvolver um antídoto para ela. Estou rastreando o IP, mas está criptografado. Vai demorar um pouco para eu conseguir. Descubra quem fez o download da minha fórmula e a recupere. E? Mate. Adorei. O que é, garoto? Vou te matar, sua chata! O quê? Eu que vou te matar? Peraí. Já chega. O que que tá havendo aqui? Ela soltou uma bomba fedorenta lá no meu quarto. Eu não, isso é mentira dele. Ah, fala sério, vou dizer agora que fui eu que soltei a bomba lá no meu quarto só pra implicar com você? Coitadinha, tá maluca. Farron, eu tô decepcionado com você. Vocês dois já deviam estar na cama. Quando a gente termina o dever, a Jillian deixa a gente ficar acordada até meia-noite. Ela também deixa a gente ver filme de adulto. É uma tradição da família. Que bombinha mais fedorenta. Nora! Tá na hora de dormir. Eu não quero dormir agora. Você não me pega! Bora! Vou te pegar, hein? Ai! Fica! Ah. Ai! Volta aqui! Bora! Ah. Vou te pegar, hein? Ai! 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 Ai!
Sua mãe consegue fazer isso? Pra cama. Alô? Ah, você tá vivo. É um bom sinal. Como é que eles estão? Foi uma noite ótima. Ah, uma tranquilidade. Sério? Você tá com os meus filhos, né? Bob, naquele dia, no jantar, você ia me contar uma coisa sobre o seu trabalho. Mas aí eu te cortei. Não quer me contar agora? Isso pode esperar até você voltar. Isso acabou sendo uma boa ideia, né? Tenho certeza de que o pior já passou. Só um instante. Deixa comigo. Pouco! Calma. Opa, peraí. Viram? Tá tudo sob controle. O mingau tá pronto. Sua mãe deixa você ir pra escola vestida assim? Dá, Bob. Dá, Fera. Tchau. Ah, bom dia pra vocês. O que é que você faz o dia inteiro? Nada, só tenho 4 anos. Isso é mentira. É, isso é mentira. Eu tô falando, eu baixei essa cópia na internet. É mesmo? Se for verdade, isso é bem legal. É, bem legal. Deixa eu escutar. Você quer deixar a gente surdo? Isso aqui só tem barulho. Não entendi. Eu entendi. Você é um nerd mentiroso e ridículo. Pega ele. Socorro! Me solta! Isso pra você aprender. É, isso aí. Só vocês dois. Vocês vão me pagar caro. Eu vou querer uma indenização. Então, me fala sobre o Halloween. É o máximo. A gente ganha doce, todo mundo finge ser outra pessoa e ninguém sabe quem você é de verdade. Isso parece familiar. Nora! O que é que você vai querer ser? Um Frankenstein? Um zumbi? Oh, lindinha, você quer ser a princesa, não quer? É... Ó, oh, tá legal. Princesa. Gosta?
princesa, princesa. Princesa. Tadá! Isso não é rosa. Rosa. Tadá, princesa. Tá muito grande. Muito grande? Tá legal. Nora. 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 Bora! Nora! Por favor, não some mais assim. Desculpa, Bob. Vamos lá apagar a sua fantasia. Alô, sou eu. Não deixe ele sair até eu chegar. Antes de começar, eu quero acrescentar que somente na atual e lastimável situação do nosso sistema de ensino, alguém como eu poderia ser jogado numa lixeira contra a minha vontade e acabar recebendo uma punição disciplinar absurda. Quem exatamente é o senhor? Ah, eu sou o namor... Vizinho. Vizinho. Eu estou tomando conta das crianças por uns dias. Essa não é a primeira vez que o Ian arranja confusão. Ele se mete em briga, fala mentira. Eu não falo mentira. Você disse para todo mundo que tinha convidado a Celina Gomes para o baile da escola. O cachê dela estava muito inflacionado. E disse que passou a noite de Réveillon na mansão da Playboy. Eu vi tudinho no pay-per-view. Foi como se eu estivesse lá. Eu tô dizendo a você. Mentir é um jogo perigoso. Bob, você vende canetas. O que é que você... Ai, sujou. São eles. Quem? Os dois que me colocaram na lixeira. Aí, seu nerd, a gente foi suspenso por sua causa. É, por sua causa. E você vai pagar por isso. Aí, garotos, a gente é de paz. Essa aí que é sua mãezinha? Ele é meu guarda-costas. Eu contratei ele. E vocês vão sair chorando. Tá falando sério? Não, é brincadeira. Eu sou a babá deles. E o que é que você vai fazer? Pedir educadamente para vocês nos deixarem passar. Vem. Que humilhação! Por que que você não fez nada? Por que disse para eles que eu era seu guarda-costas? É, eles iam bater em você também. Oi, e aí, gatinha? Eu sou o Ian. Se eu disser que você é muito linda, você me dá um beijinho? Se enxerga! Gostei, tem atitude. Ah, eu só queria abrir meu coração pra ela. Você ainda vai ser muito bom nisso. Ai. Vem cá. Você tá linda. Farron, não sabia que você era ginasta. Que diferença faz? Você não sabe nada de mim mesmo?
Você só vai lá em casa por causa da Jillian, nunca conversa com a gente. Vem, vambora. Essa menina sabe tudo. Eu não sei quem você manda comprar minhas roupas, mas eu quero ele morto. Por que você mesmo não vai comprar? Eu sou o homem mais procurado da América. Não posso ser visto por aí fazendo compras num shopping center. Arranje alguma coisa pra mim que não chame tanta atenção. Alguma coisa bem americana. Senhor, estamos prontos para fazer o teste. Magnífico. O sapato dela deve ser de plástico. Isso derrete tudo que é derivado de petróleo. Vamos dar um jeito nisso. O que aconteceu com as bactérias? Só vivem enquanto se alimentam. Depois que o óleo acaba, desaparecem. Como os meus sapatos caros. Muito bom. Muito bom. Parabéns. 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 Ótimo. Interessante. Muito bom mesmo. Entra. Olha só, hoje eu... Você devia ter me dado uma força. Eu tenho que enfrentar aqueles caras. Então enfrenta. A não ser que você prefira passar o resto da vida mergulhado numa lata de lixo. Me ajudou muito com seu conselho, Bob. Já resolveu o meu problema. Química? Você já está aprendendo isso na escola? Não, só leio para me distrair. Você é esperto. Você tem muito pela frente. Por que fica inventando coisas? As meninas não se impressionam muito com astrofísica. Estudando muito, eu poderia projetar, construir e lançar um foguete que chegaria com perfeição à órbita da Lua. Mas os outros meninos conseguem arremessar uma bola numa cesta. Não quero ver você encrencado. Vamos fazer um trato. Se você prometer só falar a verdade, eu não conto nada sobre hoje para sua mãe. Sério? Uhum. Isso seria bem legal. Sei, para um cara que vende canetas, né? Vamos lá, crianças. Hora de dormir. Abre a boquinha, só mais uma colherzinha. Nora. Dorme, neném, que a mamãe já vem. A cuca também já vem te pegar. Essa aqui eu aprendi na China quando era criança. Sou eu. Eu quero sua ajuda.
Tive que inventar uma história maluca para conseguir isso tudo para você. Disse o que para eles? Digamos que se eu não conseguir achar armas que utilizam urânio até amanhã de manhã, eu tô ferrado. Para que precisa disso tudo? Para aprontar as crianças para a escola. É, como mamãe sempre dizia, quando ela estava de serviço em Berlim Oriental, ela dizia: vida de espião é fácil, difícil é ser babá. Boa sorte. Agora eu quero ver. Menos curta. Ele tá querendo o quê? Fica com o Bob. Deve estar pensando que a gente vai abrir a porta. Vocês me ajudam a guardar isso aqui? Ian, você conhece as regras. Sem refrigerante lá em cima. O quê? Como descobriu? Pra gente comer. O café da manhã está servido. Uau! Nora, hora de dormir. Boa noite. Amanhã você tem aula. Devia ir pra cama. Como foi que me achou? Vamos dizer que foi um palpite. Por que você chama sua mãe de Jillian em vez de mãe? Quem disse que ela é minha mãe? Como assim? Meu pai já tinha sido casado. E a minha mãe morreu quando eu era pequena. A Jillian é só minha madrasta. O Ian e a Nora são meus irmãos por parte de pai. Eu me sinto a estranha da família. Deve ter ficado arrasada quando ele foi embora. Mas ele vai voltar. Eu sei que ele não é o melhor pai do mundo, mas ele me ama. E ele não vai me deixar aqui sozinha. Olha só. Não pode ficar sentada no telhado assim, é perigoso. Por favor, não me proíbe de vir aqui, não. É o único lugar onde eu consigo relaxar. Na verdade, eu ia me oferecer para instalar um guarda-corpo. Tá tentando me agradar para eu gostar de você?
Eu só quero que fique segura. Será que eu posso relaxar com você? Não disse que era perigoso? Olha só aquela estrela. Boas notícias. Já temos um endereço. Ótimo. Pegue uns homens e traga o arquivo de volta. Tatiana. Não deixe ninguém vivo. Aí, chefe, gostou? Gostou, não é? Aí, posso te dar umas dicas para ficar charmosão? Mulher não gosta de camisa para dentro. Desarruma esse cabelo. Você entende de charme? Não, mas entendo de mulher. Levanta o colarinho assim, ó. É legal. Eu vi num filme. Que filme? Do Elvis Presley? Eu ainda não era nem nascido. Ah, já ia me esquecendo. Que é isso? Iggy Pop, David Bowie em Xangai. O quê? Esse é o show mais difícil de conseguir na internet. Aposto que ninguém da minha escola tem o DVD desse show. Você baixou isso pra mim? Baixei nada, eu comprei. Como ficou sabendo do show? Simples, eu estava lá. Bob, tá ficando eficiente. A gente chegou meia hora antes. Obrigado. Tenha um bom dia. Oi, tá charmoso, Aaron. Valeu, mas sou o Ian. Metido. É um bom dia. Olha só, a gente conversou no telhado, mas eu não sou sua amiga. Não esquenta. Isso mesmo. Não tem ninguém aqui. Eu encontrei o computador, mas o arquivo foi baixado num dispositivo externo. Eu não estou localizando. Não acredito. Acabei de descobrir quem está por trás disso. O agente 006. Hello. Para com essa mania de atirar nas coisas, Antocha. Meu grande medo era se os chineses conseguirem a fórmula. Ele é as duas coisas. Encontre-o. Mas traga-o vivo. Eu preciso saber para quem ele mostrou isso. Prestem atenção. Todo mundo aqui. Precisamos localizar o agente chinês Bob 006. Ele é cheio de truques e trabalha muito bem. Não vai ser fácil de localizar. Senhorita Grill. Agora não. Imaginem que são chineses altamente treinados e querem desaparecer. Tô vendo ele subir uma escada com um monte de crânios e uma corda. Camarada, ele não é Conan o Bárbaro, mas eu achei criativo. Não, eu tô vendo, olha lá. Vão! Vão! Ai! Vira a escada! Não
Não matem ele. Precisamos das informações. Rita, volta aqui! Vem cá! Vou pegar você. Me solta! Bate nela, Bob! Me solta! Segura minha tartaruga! Agora não! Vai me pagar por isso, sua pestinha americana! De novo! Tá bom. Da aula. Tá reclamando do quê? E por que você tá sentado na frente se hoje é o meu dia? Não, hoje é meu dia. Não, hoje não, não é, é meu dia. É meu dia. Hoje é meu dia. Ainda tô com fome. Duvido que aqui tenha frango empanado. Me esperem lá dentro. Tem que dar um telefonema. Aqui é o Vagalume. Bob 006. Preciso de ajuda. Eu sempre tiro nota boa na faculdade. Sou o melhor da turma. Eu não gosto de me gabar, né, mas... Bob, esse é o Larry. Muito prazer, senhor. Vamos lá comer. Ele já está na faculdade. Ele é poeta. Legal, não é? Maneiro, irado. Senti firmeza, maluco. Aí sangue. Valeu. Vamos nessa. Ai! Que mico. A maioria das pessoas não gosta de mim quando me conhece. Mas o Larry gostou. Só tenho duas palavrinhas pra você, Larry. 13 anos. Tudo bem, Nora. Vamos lá. Vocês dois, não saiam da mesa. Não, eu não posso entrar lá, não. Meninos são porcos. Cuidado. O leão pulou em cima de mim. Aí eu matei ele e salvei o coronel. Você é tão corajoso. Ah, valeu. Olha que legal, Bob. O restaurante tá lotado e a garçonete trouxe o Larry direto pra cá. Não é legal? Só pode ser coisa do destino. Com todo o respeito, a gente só tá conversando. Ô, Nora. Toque, toque. Quem é? É da pastelaria. O que você quer? Eu vim buscar você, cara de pastel. O Larry tava me contando como é a faculdade. É bem legal. Se quiser conhecer, te levo um dia. Nem que a vaca tussa. Não tô pedindo sua permissão, você não é meu pai. Não, mas eu sei que sua mãe ainda não enlouqueceu completamente. É só um passeio, Bob. Ele tá me chamando pra sair, mas não tem maldade. Não é? É... Não, foi só um convite de amigo. E o dia que eu quiser ter um namorado, você não vai poder fazer nada. Faz faculdade de quê, Larry?
Letras. Quer me passar o shoyu, por favor? Sabe o que é? Eu sou louco por literatura clássica. Spasiba. Pajosta. Você fala russo? Larry. E boiei. Agora você vai saber o que é sentir dor. Você tem toda a razão. Sai, sai, sai! Escreve pra Rússia contando essa história. Adeus, Léo. Princesa, agora eu quero ser ciborgue. Como ele nos achou tão rápido? Não faz sentido. Bob, o que está acontecendo? Espera um pouco. Tô tentando pensar. Nunca gostei do jeito que você bateu nele. Eu quero ser um ciborgue para poder bater com a cachorra. Legal, tá legal. Tudo bem, tudo bem. Eu sou um espião internacional emprestado para a CIA do Serviço de Inteligência da China. Alguém quer me matar. E esse Larry era um agente russo disfarçado, entenderam? Tá legal, me engana que eu gosto. Gostei. Por que ele veio sozinho? Fiquem aqui. Cadê as crianças? Lá dentro. Agora nada é mais importante do que a segurança das crianças. Nada mesmo. É claro. O Colton conseguiu a casa segura que você pediu. Então, está com aquele arquivo? Que arquivo? Aquele que o Colton mandou para você do computador do Paul Dark, você baixou? Eu não baixei nada. E eu nem cheguei a abrir o arquivo. Para com isso, Bob. É material confidencial. Eu preciso da cópia. Por que você acha que eu baixei esse arquivo? A não ser que alguém tenha dito a você, alguém que quer esse arquivo de volta. Olha, não vamos complicar mais as coisas. Me entregue esse arquivo. Você é um oficial de carreira. Por que está fazendo isso? Eu quero sair igual a você. Nós dois saímos por amor. Só que eu amo dinheiro e o Paul Dark sabe muito bem disso. O arquivo! Bom trabalho. Aí, vou te falar, você é o cara mais legal que minha mãe já namorou até hoje. Agora já sei como aquele Larry achou a gente tão rápido. Como? O relógio. O Glaze me disse para ficar com o relógio. Deve ter um rastreador nele. Irado! Você é um espião de verdade! A Jillian vai ter um treco quando souber. É que tem ferro nessas rochas. Vai interferir no sinal. Me dá o relógio. Se eu contar essa história pra alguém lá na escola, a diretora vai me suspender por um ano ou mais. Alô? Ei, parceiro. Onde é que você tá? Por que tá perguntando? Eu tava querendo aquele arquivo que eu te enviei. Aquele que eu queria que você abrisse. Bob, tá ouvindo? Colton, nunca pensei que se venderia pro Paul Dark. Que é? Você ficou maluco, cara? Tem alguma coisa errada. A gente tem que conversar. Boa tentativa. Bob. Bob. Vamos estar seguros aqui, eu prometo. Esse é o seu plano? Se esconder num hotel? Eu duvido que tenha frango empanado aqui também.
pode pedir comida no quarto? Fica um maluco, eu quero ir pra casa. Não. Você só vai estar segura comigo. Tô segura com você? Todo mundo tá tentando te matar. Então, isso não é maneiro? Aí, Bob, se você quiser casar com a minha mãe, eu vou fazer os convites. Eu te amo, Bob. Cai na real, Bob. Alô? Oi, Dilha. Oi, querida. O vovô dormiu agora. Eu já ia ligar pra vocês. Eu tenho que te contar uma coisa. Eu sei que você vai ficar magoada, mas eu preciso te contar. Você tá bem? Eu tô bem. É sobre o Bob. O que foi? Ele não é quem você pensa. Ele é um espião. Um espião chinês. Tem uns terroristas tentando matar ele e agora a CIA também tá atrás dele. Farron, eu sei que você não gosta do Bob, mas tá pegando pesado. Eu esperaria isso do Ian, mas não de você. O quê? Não, é tudo verdade. Ele vai acabar matando a gente e você não tá nem aí. Farron, esse assunto está encerrado. Passa pro Bob. Oi, Dillian. Bob, me desculpe. Eu não sei qual é o problema dessa menina. É verdade. O quê? Tudo o que ela disse é a pura verdade. Olha só, essa brincadeira não tem graça. Seus filhos estão salvos. Eu garanto. Vou devolver os três assim que você voltar. Me conta logo a verdade, senão vou achar que deixei meus filhos com um doido. Bom, enfim. Tem que vir buscá-los. Bob, pode falar. Você tem mais alguma coisa legal além do relógio? Não encosta. É muito afiado. Legal. Tem mais? Maneiro. Bob, você tá acordado? Tá brincando? Ele sempre ronca desse jeito. Da tua casa você não ouvia? Eu sempre achei que fosse o porco. Você e a Dilha vão terminar, né? É, Farron, com certeza. Você venceu. Mas não tô me sentindo uma vencedora. Se amasse, não desistiria tão fácil. É pelo meu amor a Dillian e a vocês três que eu tenho que me afastar. É mais importante a segurança de vocês. Eu achei que podia deixar minha outra vida para trás, mas não posso. Reclama não. Você tem sorte de não entrar para essa família. Você não tem noção do que é viver num lugar se sentindo um estranho. Não tenha tanta certeza. Eu fui órfão.
Eu fui criado num lar coletivo. Não conheci meus pais, mas tive uma família. Eu tive dezenas de irmãos e irmãs lá. E eu não era parente de nenhum deles. Mas eu amava todos. Família não tem a ver só com laços sanguíneos. E sim com quem você ama. E com quem ama você. Dylan, por favor, me perdoe por tudo. Me diz a verdade. Você é mesmo um espião? Eu sou, sim. Eu ia contar para você no jantar, mas você me cortou. Não me interessa. Você colocou os meus filhos em perigo. Vai embora daqui. Bob, quando é que a gente vai se ver de novo? Nunca mais. Por favor, não vá embora. Quem vai cantar em chinês pra eu dormir? Vão estar seguros, eu prometo. Fique longe dos meus filhos. Querida mamãe, sinto muito, mas eu não posso ficar aqui. Meu destino é ser um espião como o Bob. Ia! Ha! Ia! Eu vou com ele. Muitos beijinhos do seu filho, Ia. O sinal voltou a aparecer. Pegamos ele. Vamos nessa. Bora, vamos. Vamos embora. Peraí, e embora por quê? Bob 006. Que coincidência. Amarem os dois. Vamos. Senta aí, fica quieto. Isso, amarra bem. O que é que você veio fazer aqui? Aí, eu vou, rapaz, com você, também quero ser espião. Esse aí que é o cara mau? Achei que vilões se deixou melhor. Como você me encontrou?
Eu peguei um dos seus rastreadores e botei no seu bolso quando te abracei na despedida. Garoto esperto. Valeu. Podemos voltar ao que interessa? Ajudaria se eu dissesse que estou aposentado? Espiões aposentados não fazem downloads. Eu não fiz download de nada. É mentira. Em quem você vai acreditar? Em mim ou no traidor? Alguém está bancando o menino levado. Ele instalou câmeras e microfones por todo esse lugar. Belo plano filmar nós dois juntos. Como é que você pôde trair o seu país? É simples. Eu vou ser bilionário. Aquele arquivo que você disse que não baixou é uma fórmula de crescimento de uma bactéria híbrida. Aquela coisa literalmente se alimenta de petróleo. Você já imaginou, do dia para a noite, todas as reservas de petróleo do mundo, puf, menos as da Rússia? Isso não tem preço, não é, camarada? Como conseguiu convencer o Colton a participar? Colton? Aquele caipira não sabe de nada. Ele nem sabe o que acontece no mundo real, ele ainda acha que a luta livre é para valer. Solta o menino, ele não tem nada a ver com isso. O senhor Linguarudo aqui acabou de contar o plano todo. Não podemos mais soltar o menino. Ele vai contar. Vai por mim. Ninguém ia acreditar nele. Nisso ele tem razão. Aí, chefe. Olha quem eu peguei bisbilhotando lá fora. Farron? Oi, gente. Por favor, sente-se. Só pode ser um pesadelo. Paul Dark, solte as crianças. Que eu encontre esse arquivo GBH pra você. GBH? Estocolmo GBH? Como sabe disso? Aí também já é exagero. Toda essa confusão só porque ele copiou um show pirata. Você é o quê? Foi você que fez o download? Ih, já vi que o combate à pirataria tá ficando sério. Você mexeu no meu computador? É particular. Eu só quis parecer descolado. Não precisava disso. Você já é descolado. Você é um dos garotos mais legais que eu conheço. Sério? Valeu. Por favor, prestem atenção. Isto aqui é uma arma. Peraí, eu sou o único garoto que você conhece. Onde está o arquivo? Tá no meu iPod, na minha escrivaninha. Tá vendo? Se quiser ser espião, não pode contar nunca a verdade ao cara mal. Foi mal. Eu sou novo nisso. Tatiana, leve uns homens até a casa do garoto e encontre esse iPod. E se a família estiver em casa? Mais uma loura burra no mundo. Mate todos! Não faz isso, não! Vão! Me tragam esse iPod! Vão logo! Vão! Agora, chegou a sua hora. Sai. Farron, vamos nessa. Eu vou na frente. Eu ligo o rádio. Eu vou colocar os doces aqui. Deixa eu ter uma. Alô? Jillian, me escuta. Não liga mais não, tá, Bob? Jillian, espera. Não desliga. Não. Se segurem. A gente tem que chegar lá antes deles. Será que ainda tem alguém de confiança na CIA? Liga logo pra lá. Tem, mas desligaram as minhas câmeras. Eu não tenho como provar nada. Você é que pensa. Eu sou tão esperto que eu gravei toda a conversa aqui no meu celular. Mandou bem, moleque.
Colton. Olha, presta atenção, eu tenho uma gravação para você ouvir. Aquele arquivo que você disse que não baixou é uma fórmula de crescimento de uma bactéria híbrida. Aquela coisa literalmente se alimenta de petróleo. O que é isso? É Halloween! Um monte de doces gostosos. Bobby! O que aconteceu? Achei que estivessem lá em cima. Todo mundo pra dentro. Bobby, a gente tem que conversar. Mãe, isso não é brincadeira. Faz tudo o que ele mandar. Vem. Tá? Pega o seu iPod. O iPod dele? Eu exijo uma explicação. Eles estão vindo. Quem? Os russos. Que russos? Estão lá fora, estão vindo pra cá. Os russos? É, Dillian, os russos. A gente tem que se esconder. É tarde. Todo mundo lá pra cima. Vocês entenderam? Tá, vamos. Anda, anda. Não saiam daí. Cadê minhas coisas? Aqui, pega umas coisas dele. Pra que serve isso? Pra proteger. Por que pegou o isqueiro? Não quero você brincando com fogo. Então tá, mas foi só dessa vez, hein? Vambora. Doces ou travessuras? E você quem é, garotinha? Sou um ciborgue enviado do futuro pra acabar com você. Mãe, aquele homem sabe voar. Minha família. Pôs os meus filhos em perigo. Eu não tive intenção. Eu amo seus filhos. Eu quero me casar com você. Com a família toda. E eu também queria me casar com você. Mas a gente vai ganhar o quê de presente de casamento? Uma bomba? Muito bem, Bob. Chega de truques. Eu achei que finalmente tinha encontrado um homem normal. Alguém que gostasse de... Dá pra gente conversar mais tarde? Ah, ele ficou com meu cinto. Pega ele! Dá o iPod pra mim, garoto. Aí, vamos sujar a casa toda daquele manezinho. É, vamos sujar. E aí, galera?
Vamos procurar outro moleque pra roubar doce? É, um bem fraquinho. Agora você vai saber o que é diversão. Aí, Larry, pensa rápido. Beleza. Anda, gente, entra no quarto. Rápido, indo, tranca mãe. A porta. Você vai sair daqui direto pra cadeia. Pena que sua aposentadoria foi tão curta. Pode me matar, mas solta a família. Não dá, eles sabem demais. Mas eu vou te matar primeiro, não vai ter que assistir. Com licença, senhor. Não pense que isso muda as coisas. Todo mundo pro chão! Tudo bem. Eles são amigos. Seu traidor desgraçado. Vem cá, vem cá. Vamos lá. Anda. Anda, segura. Vai. Isso, aqui tá limpo também. Por aqui, por aqui. Você aí. Quieto. Oh, quem colocou essas algemas assim? Ah, desculpa, o que, que foi? As algemas estão apertadas, eu não sei colocar essas coisas direito, eu não passo de um caipira, você lembra? Ah! Tá todo mundo bem? Só uns arranhões. Olha só, esse aí é que é o meu chefe. Ah, olha só que maravilha. Você fez um bom trabalho gravando aquela conversa, garoto. Esse rapaz aqui pode ser um tremendo espião um dia. Ah, ah. Eu já estava com saudade daquele macacão laranja. Desculpe ter suspeitado de você. Esquece isso, irmão. Bota a culpa na falha de comunicação. Obrigado. Desculpe ter feito vocês passarem por tudo isso. Adeus, Gília. Adeus, crianças. Bob! Eu vou sentir saudade. Eu também vou. Espera. Eu sei que ele mentiu. Ele fez isso pra proteger a gente. Todo esse tempo ele só tava querendo proteger a gente, mãe. E mamãe. Você nunca vai achar um homem tão bom quanto o Bob. Nunca. Eu nunca pensei que eu diria isso um dia. Mas eu concordo com a Ferrin. Você também pode se pronunciar. Eu quero que o Bob seja meu pai. Você, Gillian, aceita Bob como seu legítimo esposo? Aceito. E você, Bob, aceita Gillian como sua legítima esposa? Gillian, tem mais uma coisa que eu preciso contar. Meu nome, na verdade, não é Bob. Tá tudo bem. Eu aceito. Uhum. Eu os declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva.
Atenção e... ação! Não, esse cara é tão mal que seria capaz de vender o carro. O senhor tá querendo encher o tanque do carro de graça, a gasolina tá cara. Não, esse cara é tão mal que seria capaz de vender o carro e beber a gasolina. Foi mal. Desculpa, tá, amigo? Oh. Ah, muito bom. Deixa eu sair daqui. Bob, eu não quero mais ser princesa. Agora eu quero ser cyborg. Eu sou um espião internacional emprestado para a CIA do Serviço de Inteligência... Inteligência. Então, eu vou pegar umas coisinhas e vamos pra casa de vocês. Eu sou um espião internacional emprestado pra CIA do Serviço de Inteligência, do Serviço Inteligente da China... Inteligente! Pá, pá, pá! Eu já derrubei ditadores. Acho que ele comprou esse caminho e eu ia falar, ah? Você pode escrever um poema, Bob, tipo, um poema. Você pode escrever um poema, eu odeio essa língua. Quando um homem se casar com você, ele vai se casar com vocês quatro. E não esquece do porco, do gato e do peru. Ai, peru! Do peru? De onde é que surgiu esse peru? Sei lá. E quando a minha avó... Desculpe. Ai, droga. Quando a minha... Droga! A minha avó... Quando a minha... Quando vocês focam nela, eu fico muito feliz. Bom trabalho. Aparece. A câmera tá em você. O que, que eu tô fazendo? O que, que a gente tá fazendo? A gente tá filmando. A gente tá fazendo um filme. Engraçadinho. Gravando. Aí, 006. Não deu certo. Volta. Tchau, pessoal. Thank you.